Jai Satchidananda, Shuddha. Oh, Jai Satchidananda, everyone. Huh? Jai Satchidananda. Jai Satchidananda para todos. Jai Satchidananda. And let us begin with the three mantra from Le Tre Mantra. Então, vamos começar com o Trimantra, com a participação do Ok. Laércio. Ok, Shuddha. Ok, Shuddha Atmavagwan. Sheila, o som do violão tá audível? Está sim. Satidana, Shuddha. Jai Satchidananda. Verso, depois você tem que compartilhar aí a partitura aí do violão para a gente aprender a tocar aqui o violão Que também. nada, nem partitura tem, a coisa mais simples do mundo. Eu não sei tocar bem, não, Chile. Ah, mas é isso que vale, assim, participar. Meus acordes são muito simples. Então, ah, mas aí é que é bom, né? Para quem não sabe, tá ótimo. So, Shuddha. Shuddha. I said that was wonderful, and
Our dear Lárcio has put a lot of love in it, and that shows. Então, o Shuda está falando que foi maravilhoso e deu para perceber o quanto amor você colocou no Trimantra hoje, Laércio. Yes. Any endeavor, any activity of human beings that is associated with love gives beautiful results. Give beautiful results. Então, qualquer atividade humana que está associada com amor, ela é maravilhosa, ela é muito bonita. Yes. The Dada was in Mumbai on the 1st of September 1971. He was in Niruma's apartment. Então, o Shuddha vai compartilhar um momento de Dada quando ele estava em Mumbai, foi dia 1º de setembro de 1971, quando ele estava no apartamento da Niruma. Dada Shri begins by talking about this gut, or what we call tubers, tubers inside, tubers. Ah, e aí o Dada começou a falar sobre os tubérculos que tem dentro It's like, da gente. If you bury a potato, you put it underground, when the sun and the light and the earth and everything is right, everything will start coming out, more potatoes will grow, the plant will flourish, you see. Então, assim, está fazendo uma analogia com a plantação de batatas, né? Que se você coloca a batata na terra e ela recebendo luz, água, ela começa a crescer, né? A se espalhar, Yeah, in the same a se with multiplicar. it. So the Shri says, no matter how big that tuber is, okay, here's the tuber, but just by putting the vision of, by applying the vision of the Amapura, Shuddhatma Bhagwan, you see. That tuber will start smelting like ice, you see. It's just ice. It will start smelting like ice, you see. E aí o Dada, ele deixa assim, ele fala que não importa qual é o tamanho do tubérculo que tem dentro da gente, quando a gente vê esse tubérculo como alma pura, ele, na verdade, independente do tamanho dele, ele começa a se derreter como se fosse gelo. It was, you see, this, it was bound, this tuber was bound, it was created by vision, by seeing, you see. You see something, and there is either an attachment reaction to it or an abhorrence reaction to it. And that is how the tuber gets bound. It's bound means it starts beginning to now form and grow. Every time you apply an attachment or abhorrence, anger, pride, deceit, and greed, this thing, it keeps growing, you see. And it was a vision. It was by seeing, Dada Shri says, that it's the seeing that bound it. E aí, ele explica que esse tubérculo, ele começa a surgir dentro da gente através da nossa visão, né? É que a gente começa a
a ver, a aplicar, quando a gente vê alguma coisa e a gente aplica a aversão ou o apego, ou um dos cachais, né? Então é aí que ele começa a se formar dentro da gente. It was bound by an avaran, a veil of ignorance, you see. So, in ignorance, whatever you saw, that thing was growing, you see. Então, assim, ele acaba se vinculando a gente, né? Acaba crescendo dentro quando há ignorância, né? Da não consciência do ser. So, avaran, you know, like we say. Hum, gnanavaraniya karmati moktevoshu, that much. I am free from the veil over my knowledge. I am free from knowledge obstructing curtain, veil, you see? So, avaran means veil, you know, veil. Ah, ok. Então ele está falando ali que, na verdade, o tubérculo, ele é esse tubérculo que surge dentro da gente, ele é vinculado através devido ao avarã. Avarã é aquele véu, né, que cobre o nosso, é o véu da ignorância, é aquele que cobre o nosso, que impede o nosso conhecimento. Yeah, so the, you know, and the vision that is associated with this avaran veil, Ishbin, I am Shirley, I am Janete, you know, it does not allow a proper. That vision itself does not allow a proper decision to be made, you see? Então, assim, a visão, se a gente junta a nossa visão associada com esse véu, né, da ignorância, que é o Avaran, é aí que surge, aí é que vincula o tubérculo. Yes. And if once that veil is shattered, broken, you see, this curtain is removed, then what begins is Shuddhatma Drashti. Shuddhatma Drashti means the veil of the self. Ishpin Raina Sele Soyama Pura Oyosama Pura. And once Ele falou, should I just one thing? Surely ele falou que esse véu não permite você tomar uma decisão. Ah, tá. Obrigada, Tony. Thank you, Bruni. E uma vez que esse véu ele é tirado da sua frente, da sua visão, aí você tem a Shuddhatma Drashti, que é a visão da alma pura. Yeah, with the Shuddhatma Drashti, what happens is that a thing, a vastu, okay, is seen as it is, you see? E a partir do momento que você consegue ver através da alma pura, você vê as coisas da forma que elas realmente são. And when you can see a thing as it is, when you can see anything as it is, then the exact decision is made, you see? E quando você consegue ver as coisas do jeito que elas realmente são, você consegue fazer, tomar a decisão correta. So this is very beautiful. The Shri says, there are two things. First, he said that whatever gut, whatever tubers exists in within you or I now, after the Gnanvidhi, simply by seeing it with the vision of the self, by seeing it with I am pure soul, what it continues to melt, it continues to melt, you see. And the second he said is, second, what he said is, he gives us why it happened. It happened because it was seen with, it was seen through a veil. You see, the veil was there, not knowing who I am, being. Therefore, being Tony or Shirley, you know, the veil be kept on increasing. I mean, the tuber kept on increasing, you see.
with attachment aversion, you see? Então, existem duas coisas, né? A Dada fala que qualquer que seja o tamanho do tubérculo ou a quantidade de tubérculos que existem dentro da gente, tubérculo está relacionado aos cachais, tá? E aos quatro cachais lá e a aversão e o apego. Qualquer que seja eles, depois que a gente passa pela cerimônia do Gnan, que a gente tem esse Gnan de Dada, através da nossa visão como alma pura, eles vão diminuindo como se eles se derretessem como gelo. The second one, could you repeat, please? The second one is how this tuber grew. The tuber used to grow or get was forming, binding because of faulty vision. The faulty vision is veiled vision. You do not know who you are, so believing I am Maria the Gloria, and you know, Maria, etc. I'm Michelle. This would keep on feeding, keep on, because there will be automatic kashais. The moment you say I'm Michelle, there is automatic either one of the two, attachment or aversion, you see. So so it would therefore keep on growing, you see, and it would grow for the whole life and another life, you see. Então, assim, e a segunda coisa que o Dada fala é que ele explica por que que esses tubérculos, como esses tubérculos crescem dentro da gente, né? Eles crescem através da visão que a gente tem antes do Gnan, que tem um véu na nossa frente. Então, é a visão da ignorância, né? Aquele quando a gente acha que eu sou o arquivo número um. Então, ah, eu sou a Shirley. Eu achando que sou a Shirley, eu acabo vendo as coisas de uma forma pessoal, né? Então, assim, eu acabo criando apego, aversão e os outros cachais. Yes, Então, é isso que acontece. Yeah. So now it says another thing. I had not come across this sentence of Dada before. It's very beautiful. On the same day, Dada says, the fault of the Prakruti, the Prakrut dosh. The fault of the Prakruti, or, you know, the fault of the Prakruti means it is the fault of the parliament, like the parliament of Brazil, the government of Brazil, or the government of United States, parliament, you see. And whatever the parliament finally decides by voting, you see, then the work happens through the government. Now, when, and Dada says, so then, once everybody has decided, all the ministers, everybody decides, agree, okay, let us do this, let us spend so many billions on building this bridge, etc., etc. Once it is decided, then the work happens. Now, Dada, our dearest Dada, actually what he is doing now is actually relating these faults of the Prakruti, like these faults of the Prakruti, as the faults of a parliament, you see, is the fault of the parliament. And Dada says, in the fault of a parliament, who are you going to blame? When the government does something, can you blame any specific person? No, because it has been voted upon by so many people. So many evidences came together, then, you know, the work happens, you see. So Dada Shri uses a very beautiful example by saying that the fault of the Prakruti, which is the fault of the non-self complex called Nidhi, Anna Maria, Michele, Eloise, etc., it is a fault of the Prakruti, and the fault of the Prakruti is like a parliament, you see. It's a parliament. So you can't blame anyone. Very beautiful sentence by Dada. So what Dada is essentially saying is that the fault of the Prakruti is the fault of the parliament. I had not heard that before, you know. Então, o Shilder está compartilhando com a gente uma frase de Dada que ele não tinha visto até esse momento. Foi a primeira vez que ele viu.
que ele diz que a falha do Prakruti é, na verdade, como se fosse uma falha do parlamento. Parlamento que ele está querendo dizer é como se fosse o governo do Brasil, por exemplo, em que os políticos se reúnem para decidir, tomarem decisões. Então, assim, a falha do Prakruti é quando existe a falha do Prakruti, a gente não tem como culpar alguém, né? As várias evidências elas se reúnem, na verdade, e a gente tem que entender que quando acontece alguma coisa é uma falha do nosso próprio complexo do não ser. Então a gente não pode culpar ninguém pelo que nos acontece. You see, Kenny, because it's So, the part Shuddha, I have a question, Shuddha. This fault of the Prakruti, it's of our Prakruti. If you receive Gnani or not, and this Prakruti, that is in fault, the parliament, it was the seeds were planted in past life, so they are being discharged in this life. Is that what you mean? The parliament and the minister, the government is you because you did the action. Is that correct? No, the government is no, Dadashri is essentially now But looking. the Prakruti is of each person, right? Yeah, It's stubborn. every yeah, Yes. the so So the fault of the go on, sorry, the go on. Prakruti is created in past lives of each No, one of us, correct? but it is created invisibly in the past life. It appears Yes. in this life. Yes, that's what I'm saying. When it appears in this life, the faults are visible in every. Yes. So these, you're right. And when they appear in this life, you see this the parliament essentially means the Antakaran as well as Antaskara, yes. the parliament is. Parliament is not only the Antakaran but also Bahyakaran. In other words, what is happening outside and inside, Okay. and all of these things are coming to a final decision, and the fault happens. You see, Yes. in other words, nobody is going to say you stupid, except when he gets blamed and says you stupid. Then the other person will say. So everything starts. You see, it is it, Yeah. the, all of these things are. And if the person who listened, person, if you tell somebody you stupid, and if that person is stone deaf, you see, then he doesn't hear it. Sorry, go on. Okay, go. Just Okay, let Tony explain, translate it in Tony, go Portuguese. explain, and then please. Please go on, Tony. O que acontece é, eu perguntei ao Shuddha que esse Prakruti, essa a falha desse Prakruti, né? Então, o que é que acontece? É a falha do parlamento. O parlamento decide, o governo decide, os ministros decidem e a ponte é recuperada. Então, o que acontece? Again, a mesma frase. Eu escrevi o que o Dada diz. Os erros da Prakruti são do parlamento. Aí veio na minha mente o seguinte: ele está falando esse Prakruti de quem Prakruti? O nosso Prakruti. E eu perguntei ao Shuddha especificamente como foi construído esse Prakruti, que eu entendi que o nosso Prakruti é feito, já foi feito, está dando desdobramento nessa vida e as sementes foram plantadas na vida passada. E parece que o Shuddha acrescentou que sim, ele disse que está correto, mas há um relacionamento desse Prakruti interno com os cachais e com relação a o que acontece lá fora, nas interações com os outros. Então, a pessoa, por exemplo, stupid Tony, você é nonsense, you're stupid. And then, aí isso causa esse distúrbio na consciência do Tony. Agora, the question I have is, are you talking in general? When Dada talks, he talks about Mahatmas or in general? No, this is for everyone in For the world. everyone. Ele está Everyone. falando para todos.
Everyone is. But for us that we receive Gnani and we are Yeah, I'm here. I'm coming. I'm completing the next two sentences of Dada, which will explain what really it is the Dada says this is how it is. Nobody is fault. Over there, I'm going to let Shirley continue. Shirley, Yeah. okay. Thank you, Jay Satidana. I Jay was just, Sachin, yeah. yeah, o Shirley falou que a Yeah, go on, Jay. You see, so Dada Sri in essentially says that, he gives the example of the parliament, and just as, you cannot blame one person in the parliament if for a fault, because it was a joint decision of the parliament. You see, you cannot say, oh, this minister is the reason why we are having problems in Brazil. You see, it's the parliament decided, the government decided, Então, o que o Shuda está falando é que a gente, assim como a gente não pode, ele está dando fazendo uma analogia, né? A gente não pode, por exemplo, culpar uma pessoa específica pelas decisões do governo, né? Ah, tal ministro é culpado por tal decisão, né? Porque foi uma decisão tomada em conjunto. Então, não tem como culpar. Yeah, Dada Sri says everywhere, all around us, there are faults of the prakriti. Of these, prakriti means that which is visible through the mind, speech, and body. The mind, speech, and body is a prakriti, and it sees another mind, speech, and body. It sees another human being, another. So that also is a prakriti. These have all been created. Prakriti means extra creation. Ek prakriti means extra creation. Então, na verdade, todas as falhas existem através do Prakruti. O Prakruti, Prakruti significa extra criação, uma criação, né? É extra criação. Yeah, Então, extra na criation. verdade, as falhas do Prakruti, elas ocorrem através da mente, da fala e do corpo. Prakriti means in human beings, prakriti means extra endowment with anger, pride, deceit, and greed. You see, this is not just an eating, sleeping, drinking animal anymore. It is much more. The human animal, the human being. Excuse me. The human being. Excuse me. Human being is now laden with anger, pride, deceit, and greed, and that is the prakriti. You see, it's ego and anger, pride, deceit, and greed. Na Go on. verdade, os seres humanos, né, a prakruti dos seres humanos, ela é formada através do ego e dos kachais, né? Do orgulho, ganância, raiva, apego, aversão. E eu esqueci um kachai, gente, orgulho. Ele falou que não é só as atividades do Prakruti que a gente gosta de comer um docinho, gosta de ir ao cinema, dormir, descansar. E os cachais estão juntos também, né, com essa pessoa. Assim, além das atividades diárias, rotineiras, né? Diárias, e mais os Isso. cachais. Isso nos seres humanos, né? Nos seres humanos. But you see, Ah, just let me, Shuda. Margarida, she didn't understand what do you mean by Prakruti is an extra creation. Could you explain something more? Ah, só deixa eu traduzir. A Margarida, ela fez uma pergunta que ela não entendeu exatamente o que que significa o Prakruti ser uma extra criação, né? Algo fora da criação. When you look around, my dear Prakruti, when you look around in this world, the birds, trees, plants, human beings, animals, everybody, they're all different prakrutis. But human prakruti is
is different because it carries the load. It carries the load of kashas, anger, pride, deceit, and greed. You see, you know, the birds and the plants and the trees and the little animals around us, they don't bite each other or deceive each other like human beings do, you see. Então, assim, ele So. está explicando assim que se você olhar ao redor, né, da vida, assim, do mundo que a gente vive, todos os seres vivos têm pra crute, né? Só que o ser humano, ele, na verdade, ele possui uma pra crute que está junto, que ela cria, acaba vinculando os cachais, que são os inimigos internos, né? Que é a raiva, o orgulho, a manipulação e a ganância. Ego is very E o heavy in ego human. Yeah, human. também, que You não know. existe nos outros seres vivos, isso existe só no ser humano. Yeah, everything is prakriti. They are still called prakriti, but the extra addition in the human prakriti is the carryover and the ongoing anger, pride, deceit, and greed, which you do not see in the animal world, or you don't see in the plant world. You know, you don't see that. Então, assim, todos os seres vivos na Terra, eles são chamados de Prakruti. Mas o ser humano, ele possui, no, na sua Prakruti, ele possui algo adicional, algo extra, que são justamente os cachares. Yeah, you know, you understand, my dear Margarita? Yeah, this Prakruti. There is only two things in this world, Amapura and Prakruti. Amapura and Prakruti. You know, the dog has Amapura and the dog has the Prakruti of the dog. You know, the dog, the Prakruti of the dog is that it likes to protect the owner. You see, that's the prakriti of the dog. You know, the prakriti of the dog is when it sees a cat, it will bark. You see, so that's the prakriti of the dog. But the dog does. Então, Yeah. Okay. Go on. I think you understand, right? Então ele só tá para complementar, Margarida, ele tá dizendo assim, existem só duas coisas no mundo, a Prakruti e a Amapura, né? Então, por exemplo, nos animais, um cachorro tem a sua Prakruti, seu Prakruti e tem a Amapura dele. O Prakruti do cachorro seria proteger o dono, então ele pode latir e pode morder quem quiser atacar o dono. Essa é a Prakruti dele. This I'm giving you the last sentence because you know these are only four sentences that Dada spoke about the fault. Fault means a parliamentary fault, you see, and because this is in conjunction with what we are going to discuss later on today in our regular reading with Niruma. So I'm just giving you, but in the last sentences, cannot be understood. So this will now complete what Tony started. You see, he will understand. So this thing is, Dada says, but it is true that the world is full of all the prakrutis, ambient, nihilistic human beings. The prakrutis have faults, you see. It is true. But really, they're flawless. There is no fault in the prakruti. There's no fault in the prakruti. And he just gave the reason why there is no fault in the prakruti. It's like a parliament, you see. You know. Yeah, it's like the parliament that is making the decision, the parliament of the body called Shuddha, surely, you know, Laercio, Berna, that's the parliament. You know, the parliament makes a decision and therefore, whatever Berna does, there is no fault in it, you see. This is a very subtle understanding, but it's very beautiful. And the last sentence is, but without becoming flawless, what we just discussed, Dada says, what we just
cannot be understood. You have to become flawless first, you see? Então, na verdade, essa última sentença que o Shura estava falando, que as falhas, né, elas, na verdade, da Prakruti, na verdade, são consideradas como falhas do parlamento, essa comparação que o Dada faz, é que, na verdade, a gente não pode culpar ninguém sobre o que acontece, né, com o arquivo número 1 da gente. Porque, na verdade, com o nosso conhecimento, a gente tem que ver o mundo de forma impecável. Então, não existem falhas de Prakruti, na verdade, né? Através da visão que nós temos, através do conhecimento de Dada. Então, esse é um entendimento muito sutil. You see this, but you and I have spent more than a year, many, many sessions on the Flawless Vision. We finished the entire book of Flawless Vision a few years ago, you see, page by page with the Portuguese translation, you see. And now we come back again to the flawless part of it. And there is one more evidence that Dada gives here today, which is that the flaw, the fault that you see that exists in this is in the first of all, Amapura is pure. There is no fault in the Amapura. So therefore, the faults are in the Shuddha complex, the one who says, I am Shuddha, or I am Shirley, or I am Anna, right? Now, the fault, every fault is a parliamentary decision. It's like you can imagine the Congress of the United States, not only the lower house, not only the Congress, but also the Senate. All of them have to finally come to a decision, and then only the government can move to do something, you see. And we have to understand that whatever you do, whatever you and I are doing, it is actually the result. It is the result of an entire parliament inside. There is a parliament. We should not believe that I'm doing this, I did this, or I'm doing this. This is another evidence, beautiful evidence that Dada gave us today. You see? Então, Yes. assim, o Chico estava falando sobre que há mais ou menos um ano atrás a gente estava conversando sobre a tradução em português da Visão Impecável, do livro Visão Impecável, e agora a gente está falando novamente sobre a questão da visão impecável, né? Que ele estava dizendo assim, que essa falha que as pessoas veem, né? Que no complexo do não ser, do arquivo número 1, essas falhas e dos outros arquivos. Na verdade, a gente tem que entender que isso é uma decisão do parlamento. É como se fosse uma decisão de um parlamento, né? Então, qualquer coisa que se faça, que o meu arquivo número 1 faça, ou que outros arquivos façam, né? Isso é uma decisão, que não é nossa. Should I have a question? This parliament has anything to do with Vyavastit? No, that whatever decision comes, it's that is scientific circumstantial evidence is the reason why it happens. Okay. The mind will say this, the mind, a mind will say this, the intellect will decide this. All these are all members of the parliament, mind, intellect, chit, ego. Okay. So those are the members of the parliament, They right? are the members of the parliament, they're the Oh, main sure. members of the parliament, you see. Now it's clear for Tony. Yeah. Então, Tony, você quer traduzir? Não, eu não sabia, eu estava sem entender o que Chuchuda falou do parliament. And Chuchuda, you talk about the parliament here in America with the senators and the Congress. My God, I got a little bit confused. So it's much better to stick to Dada's words. Well, this is Now, Dada's word. I'm giving you Dada's word of Parliament. yes. Eu I would not entendi. say. Eu entendi agora que eu não estava entendendo esse parlamento. É uma palavra bonita, né? Mas O esse Chile. parlamento. Deixa só o Tony. Momentinho, Santana, momentinho. Então, o parlamento é feito
somos nós, né? Somos os Sim. cachás que a gente usa, né? A raiva, São orgulho, os nossos ativos número um, na o verdade, né? intelecto, apego, todos esses membros estão lá para pular em cima da gente, né? Eu entendo. I got it, Shura. Thank you, Jay Satidana. Santana wants to talk something, wants to share something. Santana. Ô, Tony, Fala, talvez fique mais Santana. claro, né? Porque tá na Aptavani 1, o Antakaran, que é esse conjunto de coisas, ele envolve, né? O Maná, que é a mente, o Buddhi, que é o intelecto, o Chit, que é aquele que vê as cenas previamente, e o Ahankar, que é o ego. Então é mais ou menos assim, né? Tipo, a mente projeta uma imagem. Vou levar um mimo pro Gnani lá. Aí o meu Chit, ele é imediatamente atraído para essa imagem da minha mente, para lá. O intelecto toma a decisão e o ego avaliza essa questão. Aí está montado o parlamento. Sim. Shirley, você traduz o Santana, please, por favor. Yeah, Vou traduzir uma partezinha aí. I got what Santana is saying in terms of how the Antakaran works, but you see, this is just in a very simple way to explain what is happening inside, but much more a fault. Means it is again, as we come back, a fault means it's a parliamentary fault means essentially, and I'm coming back again to Dada's words. Okay, and Dada Sri says that in essence, the fault is fault of the Prakriti means the parliament, fault of the Prakriti means the parliament. It is not just, it's not just one parliament, one body like you, parliament of Santana, and then there is parliament of Tony, and then there is parliament of everybody. So there is this parliament. But you see, when the fault arises, it takes another Prakriti, you see. So now there is parliament. it's not just one thing, you see, it is. Its faults are everywhere around. In fact, if you are to just sit at home by yourself, if you're not interacting with any other human being, it will be a different matter, but that is not how life is, you see. And so every time you have to interact with another human being, a fault arises, you see. And fault is now the parliament is now at work. And in this parliament, nobody is at fault, that they say, you see? Então, assim, ele entendeu o que o Santana. Só um minutinho, Margarida, deixa eu só traduzir o que o Chita falou. Então, assim, o Chita entendeu o que o Santana falou lá sobre o Antakaranda, a Aptavani número 1. E ele estava falando também que essa sentença de Dada, na verdade, explica de uma forma mais simples o que acontece, né, com as falhas, né, entre aspas, do Prakruti. Então, as falhas do Prakruti, na verdade, elas são as decisões que ocorrem com esse parlamento que acontece dentro do nosso arquivo número um, que é os membros desse parlamento seriam a mente, o chit, o ego e o intelecto. Mas esse parlamento existe tanto no nosso arquivo número um, como nos arquivos que a gente interage na vida terrena. Então, assim, se o nosso arquivo número um não interage com ninguém, as falhas não surgem. Mas como a gente interage com outros arquivos, que também têm seus próprios parlamentos, né? Então, surgem essas falhas, vamos dizer assim, dos arquivos entre si. Yes, it's Shuda, Margarida wants to talk something about. Could you... Margarida, pode abrir ali a. Isso. O que eu estava entendendo era que os parlamentos não é a qualidade só da Prakruti, mas é a composição da constituição da Prakruti. É isso que eu estava entendendo, que eu estou entendendo. Sim, os membros do parlamento seriam a mente, a fala, a mente, o intelecto, o chit e o ego. E Esses são os membros do parlamento. faz a, no, a nossa Prakruti, é a constituição da Prakruti,
Ela é feita com esses atributos que não é a fala, é isso aí. Let me Shuddha, Margarida wants to know if the Prakruti is formed by the parliament with no. the chit, intellect. No. Prakruti means it is now ready to give. The machine is ready, and it is operating. You see, the machine, the factory is operating from birth till death. That's the Prakruti, and in that Prakruti, there is the mind, speech, and body. But also inside there is the mind, the mind and the chit and the ego and the intellect. You see, now. But that's not all. That's not all. There is also the knots. There is this knots that we talked about: anger, pride, deceit, and greed. That kind of trigger off this parliament in all kinds of ways. You see, it is not. It doesn't. You know. It kind of triggers. It explodes, and it kind of. You know. So the machine. Machine doesn't function naturally. The machine, which is anger, mind, intellect, chit, ego, cannot remain natural because there is all the time one huge stone of anger coming in, another huge stone of pride coming in, another huge stone of greed coming in. So all of these things, you see, are kind of modifying and also interfering with the natural function of the Prakruti, you see, the natural function. Tá. Não, Margarida, a Prakruti não é formada exatamente por esses quatro elementos que formam o parlamento. Na verdade, a Prakruti é essa máquina que a gente tem de corpo, mente e fala, que existe desde o nosso nascimento até a nossa morte. Mas acontece que essa máquina aqui, né, a Margarida, a Shirley, essa máquina deveria funcionar de uma forma muito natural. Mas quando a gente desenvolve dentro da gente esses cachais, então eles interferem nesse funcionamento da máquina, entendeu? Uhum. Yeah, so essa mente, a mente fala, o corpo também está... É parte desse Prakruti, Shirley. Com os cachorros também. Sim, não, mas eu falei ali que faz parte, né? A mente, fala e corpo. E com os cachorros. Sim, com os cachorros. Yes, mas assim, o ego, o chiti, o intelecto e o... Qual que era o mesmo? A mente? Na verdade, é eles que formam o parlamento ali, né? Que fazem as decisões, que tomam as decisões. Exato. Yeah, right. Mas o Prakruti. Yeah, the parliament... is a machine, you see, but the parliament's decisions, the decisions of the parliament are triggered by these kashais that exist inside, you see. Então assim, o Prakruti ele é formado por tudo isso, mas assim, as decisões que acabam surgindo dentro desse Prakruti, ele é formado justamente por esses kashais. And Dada is saying that no matter what kind of faults it may be, that person is flawless. Now that is the beauty of it all, because he's saying, who in the parliament? His parliament is working this way, another person's parliament is working this way. Who in that parliament would you? It's a parliament. It is the parliament that is making the decision. He is not making the decision. And this is so subtle and so critical. You see, it is his parliament. If Santana does something wrong, it is his parliament that is doing something wrong. You see, it's a parliamentary decision. Parliamentary decision, Santana is flawless. You see, Santana's flaw
is the only flaw in Santana, because Santana is covered. You say this now, of course, he's got Gnan Vidhi, but before, I also Santana. Do it this way, my way, otherwise it's wrong. You see, now that, you know, that cannot be understood until you become the Amapura. Once you become the Amapura, now you begin to see everything. You see the body, you see the mind, you see the chit, you see all of these things, but you also see the ego, and you also see what's behind the ego. You know, what is the fire behind the ego? You see? Pride, you know? Hmm? Hunger, então, anger. Yeah, okay. Mm-hmm. Yeah. Então, assim, não importa que tipo de falha que existe nos arquivos, né? No arquivo número 1 ou os outros demais arquivos, tudo é impecável. Então, ele deu um exemplo que essa é uma visão muito sutil. Então, por exemplo, ele deu o exemplo do Santana, né? Ah, o Santana cometeu uma falha. Na verdade, não foi o Santana que cometeu uma falha, porque o Santana, ele é alma pura, ele é impecável. Quem cometeu essa falha, né? Foram o ego dele junto com a mente, com o intelecto, que pertence ao complexo do não ser. E não é o Santana ali. Então, é isso que tem que ser visto. A gente sempre, assim, a gente consegue ver o corpo, a mente, o ego, mas além disso, depois do Gnan Vidhi, a gente consegue ver, por exemplo, o que tem atrás do ego, né? Que são os cachais. Então, a gente tem essa visão mais ampliada do que está acontecendo. I see. And you know, and this in the other she is saying essentially that this is a world of prakrut dosho. This is a world of the fault of the prakruti, and prakruti, and because this is a fault of the prakruti, no one is at fault at all, because the prakruti is like a parliament. The prakruti is not just one thing, you see. It's a whole world. This one body of Tony is a whole universe with so many things happening inside. And until you see the Amapura, until you be the Amapura, it is impossible to understand this. First is to understand, and then it will come into experience. So this is the important part of the sentence, you see? Hmm? Sorry. Esse mundo, o mundo terreno, ele, na verdade, é o prakruti do show, ou seja, são falhas de prakruti. Mas essas falhas do prakruti a gente tem que ver como se fossem decisões governamentais. Não são decisões das pessoas, do ser maiúsculo, né? Por exemplo, dentro do Tony existe um universo inteiro acontecendo dentro dele, né? Então, a gente primeiro tem que entender para depois se tornar a alma pura. A gente tem que entender que todos são impecáveis e são almas puras. E o que as decisões e o que eles fazem, o que os arquivos dessas almas puras fazem, na verdade, são decisões tomadas pelo complexo do não ser. You know, and you and I, my friends, we have already begun to see where, you know, you and I have begun to see where I am wrong. I means, while one is wrong when something happens, we do not see fault in the other person. You see, that is the beginning. You don't see the fault in the other person. You see, all faults that you see in the other person are actually due to the faults inside
me only. If I see somebody at fault, if I see Larcio doing something wrong, that fault is in me. You see, that fault is in me. The only way to get out of it is if I see Larcio as a relative, by relative viewpoint, he's Larcio, but really he's a pure soul, pure soul. You see, and the relative is whatever happens in the relative is a parliament. Today we learned it's a parliament. So many things happening, you see. Então, a gente, o Shuda está falando que tanto ele como nós, né, a gente está aprendendo a ver que quem está errado, quem comete falhas, é o nosso arquivo número um. Quando a gente aponta a falha em uma outra pessoa, em um outro arquivo, na verdade, a falha que a gente está vendo naquela outra pessoa é uma falha que existe dentro da gente. Então, por exemplo, Laércio cometeu uma falta e eu falei, ai, Laércio, você cometeu um erro. Você está errado. Na verdade, esse erro está dentro de mim. E não dentro do Laércio. O Laércio é alma pura. Né? A gente tem que entender mais uma vez essa questão de que essas falhas ocorrem devido a decisões do complexo do não ser. So, Shuda, I have a question. Yeah? Mm-hmm. So, following this parliament, does that knowledge that we are receiving now help us when we separate? If somebody tells you an insult or, Tony, you're stupid, I can see that person as pure soul, and then part of whatever it's this person is helping Tony, and then behind that is there is a parliament there. No, you can just, to make it simple, you can say he didn't decide to say this. Okay. He didn't decide to say this. It is no, his parliament. Oh, his parliament. His parliament made the decision. That's very good, Shura. Yeah, his parliament. Eu perguntei se isso ajuda, se aquilo, isso que Tony está, eu creio que vocês também devem estar muito interessante isso, ele falar que é um parlamento. Então, quando você, eu perguntei se ajuda na sua separação quando uma pessoa chega para o Tony, Tony, você estragou esse trabalho, você é estúpido, você fez isso errado. Então, você, em vez de você, o seu Antascaran agir, você diz, não, não, ele está falando pelo parlamento dele. Yeah, Então, his parliament, his parliament decided this way. Yeah, decided. not only that, this, you know, we, just as I am separate from my parliament, you know, my mind, body, chit, ego, intellect, just as I am separate from my parliament, okay? The parliament of Shuddha, in the same way, the other person too is separate from his parliament. The only difference is I am really separate, so I can know this, I can see this. The poor man, he is covered, he's got a veil, he can't see this, you see. He believes, you know, he says, Tony is stupid, yes, stupid, you see. That's how he believes, because he believes himself to be the parliament. He believes I am the parliament, whereas you and I say, I am beyond all parliaments. No parliament for me. Ich bin reine Seele, Amapura. No parliament. Então, assim como o Shuda, ele sabe que está totalmente separado do parlamento dele, né? Que seria a mente, o chitti, o ego, o intelecto. Assim, os outros também deveriam saber disso, mas as pessoas que não passam pela cerimônia do Gnanvidi e não têm esse conhecimento do Gnani, eles acreditam que são o arquivo número um, eles acreditam que são o parlamento.
né? Então eles estão cobertos por esse véu da ignorância, né? E por isso que eles se confundem, eles se juntam, né? Yeah, okay. Just another word, you know. Let me give you a practical, you know, a live example of Dada in Jatra in 1974. You see, Dada went in a Jatra to the Himalayas, Nepal, and, you know, a very big Jatra for 35 days, you know, for a whole month in a bus with 35 Mahatmas, okay? And How many Mahatmas? 35 days and 35 Mahatmas. Yeah, I'm not sure of the exact amount, but it was a very long, you know, it was almost like a month long thing, right? Jatra is an expedition. Pilgrimage. Ah, a peregrinação. Yeah, no, pilgrimage to go to holy places of to visit the places of worship, to feel the energy. And to feel the energy of the place and to feel the beautiful vibrations and also to pay respects to all of these gods and goddesses and also the Gnanis who are established in there as Tirthankars or Lord Krishna, etc. See? Então, o Shuddha vai contar um pouco sobre uma peregrinação que aconteceu com o Dada, que peregrinação é Jatra. É, ela ocorreu durante 35 dias com uns 30, 40 Mahatmas, mais ou menos. E eles fizeram uma peregrinação através em locais sagrados, né? Para sentir justamente as energias de cada local e a beleza da vibração que tinha em cada local. Então, eles visitaram vários lugares que tinham, que adoravam os deuses e os Tirthankaras, né? Que eles sempre falam a respeito. Okay, so, so where were we? Oh, yeah, the example of the, you know, so after, you know, and they decided to do this in the rainy season in India. And in India, it rains, like once it starts raining, the monsoons, it rains for days, 10, 15 days. And so the rivers were flooded to the point where the bridge was covered with water. And so the driver went over the bridge. There was water. The bus went over the water and managed to cross it. Then the second bridge came. It was totally underwater. The bridge was underwater. So they decided to take another side road where, you know, there was less water. And the driver, now, you know, and then, you know, it looked like there was not much water, you know, and everybody thinks, oh, let's go, because they needed to reach home. Everybody was hungry, you know, where, you know, it was pretty late. They were already 5-6 hours late in the bus. And so everybody says, oh, this is easy. The driver will go over it. Now, I'm going to make a story very short because they had a lot of problem. You know, they got stuck in it. But there was not too much water, but the driver stopped. And so Dada went to the driver and talked to the driver and said, what do you think? Oh, shall we do it or shall we not do it? Shall we go across the river or not? You see? And the driver says, no. So then Dada Shri came back to everybody in the bus, says, the driver says, no, you see. So the Mahatmas became a little, what? It's so easy. There is, you know, there's not much water. And so Dada Shri says, his mind is saying no. The mind of the driver is saying no. It's not the driver that is saying no. The driver's mind is saying no. See, it's evidence of the parliament. You see? So they didn't cross. They didn't go, you know. They decided to go some other way.
Tá, então teve uma situação, né, durante essa peregrinação aí em 1974, que eles estavam viajando, mas era numa época das monções, né, que estava chovendo muito lá na Índia. Então os rios sempre estavam muito cheios de água por causa do volume de água de chuva e tal. Então tinha pontes que ficavam cobertas pela água. Então eles chegaram numa ponte que ela tinha água sobre ela, mas assim, aparentemente parecia que a lâmina de água não era muito profunda, né? Não era muito alta. Então, o pessoal achou ali que, os Mahatmas estavam falando, né? Ah, vamos atravessar, porque já estamos 5, 6 horas atrasados, né? Tá todo mundo com fome, vamos para o outro lado do rio. E aí o motorista chegou e parou o ônibus antes de atravessar a ponte. Aí o Dada foi lá falar com o motorista, né? E perguntou: Ué, o que que você tá achando? A gente vai atravessar ou não vai atravessar? Aí o motorista falou assim: Não, a gente não vai atravessar. E aí os Mahatmas que estavam junto com o Dada começaram a reclamar, porque eles achavam assim: Não, mas tem pouca água, vamos atravessar, tá todo mundo com fome, estamos atrasados. E aí o Dada falou para os Mahatmas: Mas a culpa não é do motorista. A culpa é quem está falando isso é a mente do motorista, é o parlamento que está decidindo, o parlamento do motorista que está decidindo isso. E aí eles acabaram não atravessando, optaram por um outro caminho e não atravessaram a ponte. Yeah, okay. I'm going to give you the next heading. Okay, the next heading is very beautiful. It's on flawlessness. Okay, so we are now coming back to the page. I've already given the page. I'm just typing up the. It's only Dada speaking about, say, 7 lines, and I'm just about to finish. Okay, so let me just give this much. So while Shirley works on it, I'm going to give you the last 3 sentences. Então, assim, a gente vai para o próximo capítulo agora. Page 61, yes? Yes, that's the one. Página 61, né? Conheça ele como impecável, né? Até o fim. Okay. Yes, I'm. You put a sentence of Dada. This is now Dada speaking all of these things that I just gave you. And Dada is saying these words, okay? And I'm just translating it. I'm going to translate the last sentence and then we can discuss it, all right? You understand? I you translate Yeah, the go ahead sentence? and yeah, continue. Tá. Então, o Shuda colocou ali, continuando, né, as palavras de Dada. Então, assim, ele fala o seguinte: agora, mesmo que um homem nos mate, internamente, não deve ter a sensação de que este homem está errado. Mesmo que ele esteja matando você, não se deve dizer: esse homem está sendo violento comigo. Esse é o desdobramento do meu karma. Então, e esse também é o desdobramento do karma dele. Eu de, né, morrer através dele e ele de me matar. Então, o karma, ele se desdobra, né, dos dois que estão lutando entre si. Então, assim, e aí ele fala assim, que eu sou o conhecedor e ele, né, esse homem, também é o conhecedor. This is the ultimate, is it? The Niruma called it, just know the other human being as flawless until the end, you know. This is the extreme example of, you know, to the point of killing, even if it comes to you being killed, it should not exist. There should not be any sense that this is, that he is being violent, you know, that he is, the other person is being violent. You have to see
You have to see what is happening. I, just as I am the knower, Ishvindrainasile, I am the blissful knower, the other person too is the knower, really is the knower. So what is happening is the karma, unfolding karma of the other person and the unfolding karma of while one, they are the ones that are now in war, you know, almost being killed, you see. But there is no violence there. There is no one doing the violence. This is the karma being violent to the... It's the violence affects the karma only. It does not affect Amapura. The Amapura is untouched. Untouched, mm-hmm. Absolutely untouched. Mm-hmm. Então, assim, é, na verdade, a Niruma ali está dada. Tá, desculpa, gente. O capítulo é veja ele como impecável até o fim. Então, esse exemplo de uma pessoa estar te matando e você ver ela como uma pessoa impecável, como alguém impecável, é um exemplo muito assim extremado, mas é a forma. É o exemplo que eles deram ali. Então, a outra pessoa, mesmo que ela esteja te matando, você não pode ver ela como uma pessoa violenta. Na verdade, ela é alma pura, eu sou alma pura, eu sou o conhecedor e ela também é. Então, na verdade, o que acontece? É que o karma, ele está se desdobrando tanto para mim quanto para essa outra pessoa, né? E o karma, lembrando que o karma, ele só afeta o complexo do não ser. Eu sou alma pura e eu sou intocável. Nada me afeta. You see, this is the ultimate. I mean, this is, that is describing that no matter what is happening to this body, the mind, body, you see, no matter how violent things happen to this body, you see, inside, there should be not even the disturbance that this other person is doing this to me. There is no, this is at a very high level now. This is going to come for all of us later on, that this is happening to the body while it is not happening to me. And that he is not doing it, this is the result. This is the unfolding of my own karma. My karma, because this body is with me. His karma also is like that. And that is exactly how our dearest Dada has been seeing this world for a very long time, you see. This Dada is explaining unfolding of karma. Just like when you go into the garden, some flowers open up, the other flowers are not yet opened up, you see. Unfolding, mm-hmm. Unfolding. Então, assim, na verdade, esse é um exemplo extremo, né? É, em que Dada quer explicar que não importa o que acontece com o corpo do meu arquivo, o meu arquivo número um, o corpo do arquivo número um, né? Porque esse distúrbio que a outra pessoa está causando no corpo do arquivo número um, ele não está fazendo isso para mim, alma pura, ele está fazendo para o meu corpo. E isso se torna um desdobramento do meu karma, porque esse corpo que está sofrendo essa violência, ele está comigo. Então, esse desdobramento de karma acontece no tempo certo. É como se a gente fosse num jardim e nesse jardim tem várias flores, né? Então, umas estão desabrochando hoje, outras desabrocham daqui uma semana, e assim são os karmas. Então, o que o Dada está querendo dizer é que não importa o que aconteça com o nosso corpo, e quem esteja fazendo alguma coisa contra o nosso corpo, a gente tem que ver que isso é só um desdobramento do karma do nosso corpo. Yeah, this,
This is the ultimate, my friends. This, you know, Dada even describes that the other person who is being, who is out, you know, in the process of violating and almost killing you, the other person may not be the knower, because say he is not the knower. Knower means enlightened. Knower means Gnanvedi. Knower means Amapura experience. So the other person may not be the knower. Say he might be drunk or he may be continuing to drink, you know, right there. That has got nothing to do with me. Now is that's nothing to do with me. Whatever he is has got nothing to do with me. It is karma fighting karma, karma fighting karma. That's it. Understand each and every sentence and the words that I have translated for you. These are very precise because, you know, whether he is a knower or not, I am the knower. I am the knower. You know, I'm going to know. He may be. Então, assim, o que Dada está querendo dizer também é que apesar a gente é o conhecedor e o outro também é o conhecedor, né? É aquele que conhece. Mas muitas vezes essa outra pessoa, ela não tem o conhecimento, não passou pelo Gnanvedi, enfim. Então, ela não é o conhecedor. Muitas vezes ela pode estar embriagada com álcool, mas tudo que ela fizer não tem nada a ver comigo que sou alma pura. Né? É, knower, né? O conhecedor, aquele que conhece, é aquele que foi iluminado, né? Aquele que tem o conhecimento de quem eu sou. Eu sou alma pura. Muitas vezes as outras pessoas que interagem, né, karma com karma, não são, não fazem parte, né, não passaram por esse processo do Gnanvedi. Shuddha, just a comment, um comentário. This explains that there are no accidents in the world. No accidents. Absolutely. Because when you go out and you're hit by a car on somebody drunken, with this knowledge of what you said, I mean, we Mahatmas, we surrender. There is no accident. Well, there is an accident. There's an accident by relative viewpoint. Viewpoint, relative. Yeah, eu perguntei ao Shuddha que o que ele falou, a gente pode, eu interpreto como não há acidente. Como ele disse, a pessoa que te agride, ou ela está drogada, ou ela está embriagada, ou simplesmente ele... Então, se é karma, aí o Shuddha diz, sim, há acidente, né? No ponto de vista relativo, sim, acidente, vem polícia, você reporta, tudo mais, mas, according to... I understand, Shuddha. Yeah. You're right. And the other thing is, you know, like there is a sentence of in the Gnanvedi which says, mind, speech, and body are visible, and I am invisible. You see, mind, speech, and body are gross, you know, gross, visible, but I am subtle. I am subtle. The subtle one is the knower only. The subtle one is the pure knower. Everything else the world sees. The world sees the killing or the saving, you know, the saving, you know. And the world gets excited if even one life is saved, you know, like, you know, if some little baby falls into a well, a deep well, you know, if all the engineers come to try to get the baby out of this well, you know, the whole world will watch this, you see, trying to, and they celebrate when the baby is coming, brought out, you know. Então, assim, existe uma questão no Gnan, que, assim, a mente e a fala, elas são densas, né? Elas são visíveis. E eu, alma pura, não sou. Ou eu também posso dizer que eu sou sutil. Eu, como alma pura, sou sutil. A gente fala isso, né, no Charanvedi. Então, eu sou aquele que conhece e eu sou puro. Então, assim, o que a gente vê o mundo, ele vê as questões relativas, né? Ele estava contando ali, por exemplo, um bebê cai.
em um buraco, alguma coisa assim, e aí os engenheiros vêm e todo o pessoal da segurança, bombeiros, né, e tentam resgatar esse bebê e todo mundo torce para isso. Então, isso é visível. I'm Sakya Sukshma. This is this, you know, how you see a husband wife or file fighting, right? It's they are not fighting. Their karmas is fighting. Their karma are fighting each other. They are not fighting. They are amapuras, you see? Então, por outro exemplo que ele dá, se a gente percebe, né, nas interações relativas que tem um casal que está brigando, na verdade são os karmas, né, deles que estão entrando em conflito ali, né? Eles são almas puras, eles não estão brigando. You know, a man came, a man who was married came to Dada and said, Dada, my wife gets upset with me a lot. My wife is always upset with me. She's angry with me, upset with me. So Dada looked at him and said, no, she is not upset with you. But Dada, she is upset with me. So Dada says, no, she is not upset with you. She is upset with the one who gets upset inside you. Então, o Shira está dando um exemplo ali que uma vez um senhor chegou para o Dada e disse assim: Ô, Dada, a minha mulher vive brava comigo, ela vive com raiva de mim. E aí o Dada responde para ele: Não, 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 ela não está brava com você. Daí ele diz: Não, Dada, ela sempre está brava comigo, ela sempre está chateada comigo. Daí o Dada responde: Não, não, ela não está chateada com você, ela está chateada. O que que ele falou ali com a pessoa que está dentro dele, né? You like that, Margarida? Did you like that nice answer of Dada? Com a pessoa aborrecida dentro dele, Shirley. Com a pessoa É, que está aborrecida. internamente, yeah, it is she is fighting the one who is the fighter. There is a Com o lutador dentro dele, é. yeah, Ela está aborrecida não com ele, com raiva, esse raivoso dentro dele. the ignorant one. The In ignorant, o the ignorante. discharge is laden with four big weapons: anger, pride, deceit, and greed. That is the one she is fighting with. In discharge, Because he is Amapura. Ele é Amapura? Não, Amapura. Ele é Amapura. The husband is pure soul, right? That's No, why. that no. It doesn't have to be. But all This has beings got are nothing pure. to this answer of Dada, question and answer of Dada works for everyone. Everyone, It works for everyone. Dada is saying, listen, she's, then he will say, what? Dada told me? And say, even if he doesn't have the Gnanvidhi, he'll say, Dada told me. She's not angry with me. She's angry with the angry one inside me. Okay, that's it. Yes, that's it. That's what I said. É o que eu falei, ela estava aborrecida com aquele raivoso dentro dele, não com ele. E assim, o Shura ele falou algo também bem importante, que a pessoa que é ignorante, no sentido de que não conhece, né, que não tem o conhecimento do Gnan, ela, na verdade, ela luta com as armas justamente do orgulho, da ganância, da manipulação, né? Ela luta com essas armas e dá raiva. When the anger in the man dissolves, then the wife will stop becoming angry. You see, this is karma fighting karma. It is not human beings fighting each other, you see. Então, assim, quando a mulher briga com o marido, na verdade é o karma dessa mulher brigando com o karma do marido. That is Não why. é, não é alma pura brigando com alma pura. That is why our dear Gnani Pujadipak Pai, when he had to start with one book with Germany, he started with the science of karma. He didn't start. You see, this is, you see, in the Parayan, he finished that, and now he comes to Pratikraman, you see? Yes, yes, yes.
E é por isso que Go ahead, Shirley. E é por isso que o Deepak Bhai, nesse Parayana que teve lá na Alemanha, ele começou pelo livro da ciência do karma. Yeah, you know, and not only that, people do not have to take the Jnanvidhi if we can, you know, first they need to understand this karma, what's happening, you know. And then they will say, oh, why is it happening? Then they will understand, you see. The other thing, go ahead, Shirley, Michelle, go ahead. That's okay. Só para terminar, é que as pessoas primeiro elas têm que entender o que que é o karma, né? Como acontece o karma, o que que é o karma. Pode continuar, Tony. A pergunta seguinte, the following question is, this man and this woman, couple, if they don't know it's karma fighting with karma, so they split and they go on to fight another partner and the same thing with deja vu will repeat again. Yeah. Because, isn't it? The kashyas continue. Continue, yeah. A pergunta do Shuddha, e se esse casal não entende que é karma brigando com karma, eles pensam, ah, eu vou arrumar um arrumar uma pessoa mais carinhosa, mais compreensiva. E esses cachorros vão seguir na mochila. E vão ter a mesma experiência, se não for entendido, né, aquilo. Yeah. You know, in this German Shibir, in this most recent German Shibir, there was a woman from, on the pre-Gnanvidhi, before the Gnanvidhi, there were questions. On the first day, there was a woman from Cologne or someplace, she stood up and says, what's going on here in this hall? You know, I don't believe all of these things that you're saying. How do you know? She challenged the Gnani. She says, how do you know what you're saying? You know, I mean, you know, about this cause and effect. In other words, how do you know that all of these things are actually the results of karma created in the last life? How do you know that? You see, Deepak Bhai tried to answer her question in so many ways, but she just says, I'm not, you know, she was not convinced. If you remember that first day, you know, she was It not was in convinced. Germany now? Yeah, it was in Germany on the now. Yes. Ok. Yeah. Então, assim, houve uma situação aí hoje nesse Parayana da Alemanha, que uma mulher, uma senhora, né, no pré-Gnan, antes de acontecer a cerimônia do Gnanvidhi, ela No, chegou para o Deepak before Bhai Gnanvidhi, e. the before Gnanvidhi. Yes, before, pré-Gnanvidhi. Ela chegou para o Deepak Bhai e questionou o Deepak Bhai, no sentido de que como é que ele pode saber, né, o que ele estava dizendo sobre a questão da causa e efeito, né? Como é que ele poderia saber disso? E o Deepak Bhai, ele tentou responder para ela de várias formas, mas ela não se convenceu. The Q&A proceeded with them. You know, she, you know, Deepak Bhai could sense that she was not convinced. She did not accept it. He tried so many different ways. And then he finally said, can you keep it pending? What you don't understand, can you keep it pending? And then again, she says, do you understand? And she says she doesn't understand. Now, this is very interesting. She represents the vast majority of human beings who do not have any idea of karma, cause and effect. You see, cause and effect. If I hit my hand very hard, then, you know, this hand will burn, you know, it will burn, this hand will burn. But, you know, and people will say, yes, why did it happen? Why is it burning? Because you hit your hand.
That's why it's happening. But if nobody has seen this action of the hitting, then why is it burning? I don't know why it's happening. Why it's happening? That is exactly when you do not see the cause, you do not see what happened. If you do not have the total picture, you cannot understand what is going on. Então, isso é um exemplo. Essa questão dessa discussão, né, entre aspas, entre essa mulher e o Deepak Bhai, porque ela sempre ela dizia que ela não entendia como é que ele conseguia saber sobre essas coisas de causa e efeito. E ele tentou de várias formas responder para ela, mas todas as formas que ele respondia para ela, ela dizia que não estava entendendo. Então, essa senhora, ela na verdade ela representa a grande maioria das pessoas do mundo, né, que elas não conseguem entender essa questão da causa e efeito, elas não têm alcance de conhecimento para isso. Então, ele está dando exemplo ali, por exemplo, se eu coloco a minha mão no fogo, a minha mão vai queimar. As pessoas do mundo das interações terrenas, que não têm o conhecimento Gnan, elas é como se vissem somente a minha mão queimando. Elas não sabem que eu coloquei a mão no fogo. Então, é como a vida passada. A gente tem entendimento que quando alguma coisa acontece na atual vida que a gente está, é algo que a gente fez na vida passada. Então, foi a minha decisão de colocar a mão no fogo. E a minha mão queimando é o efeito que acontece hoje nessa vida. Mas as pessoas não conseguem entender isso. A maioria das pessoas no mundo não consegue entender. And in the same way, you see, a lot of human beings in this world continue to suffer a lot and they cannot understand why it is happening to them. I have been a good human being. I go to church. I take care of everyone. I don't hurt anyone. Why did this happen to me? And they do not have an answer. Something horrible happens to that man, you know, maybe an accident or sudden cancer, etc. And then the, you know, human being doesn't understand why it happened. I was such a good, nice person. Why did this happen to me? Então é a mesma coisa, né? Quando a gente ouve muito essa questão, né? Que as pessoas elas sofrem muito ao longo da vida e elas não entendem por que elas estão sofrendo ao longo da vida. E elas muitas vezes dizem: Nossa, eu sou uma pessoa tão boa. Eu não quero ferir ninguém. Eu vou à igreja. Eu faço caridade. E eu não entendo por que que eu estou sofrendo tanto. Então, essas pessoas, às vezes, por exemplo, e às vezes elas até dizem, né? Ah, por que tal pessoa que era tão boa, ajudava todo mundo, por que que ela morreu de acidente ou morreu de câncer? É que elas não têm o entendimento do que vem junto com as vidas passadas. So we look at the Shuddhatma Bhagwan in the lap of Margarita. Então, a gente está olhando a alma pura que está no colo da Margarida. É seu netinho? É o bisneto, é o parlamento aqui. Ah, é o bisneto. Como é que eu digo bisneto, Tony? Bisneto, yes. Great grandson. Yes, Shuddhatma Bhagwan, you see, pure soul. Yes, it's the thing is, when you look back, when you see this world as you and I have seen, you see, and known, you know, we have seen and known, and now we see and know, as we see this world as we see, okay? We begin to marvel at how far and high we have come in our life after life journey, as well as, you know, after being graced by Dada, you know. We can begin to see everything that is happening. We have answers for everything that happens. And when we are rising more in our vision, where we see
everyone is flawless. They are not at fault. It's the parliament that's doing it. It's the karma that is fighting, you see? Então, assim, quando a gente olha para trás a nossa vida terrena, mas a gente olha com o conhecimento que a gente tem hoje, como aquele que conhece e vê, então a gente vê através da visão impecável, né, e com o conhecimento recebido pelo Gnan, a gente consegue entender com as graças de Dada a nossa jornada de vida aqui na Terra, e a gente tem resposta para tudo o que acontece com a gente. Tudo o que acontece com a gente. Uhum. Então, a gente surge, né, essa necessidade, essa questão da gente ver todos como impecáveis. Uhum. Uhum. Yes. Silvana, do you understand what our dear Shirley and Tony have been speaking? Silvana? Silvana Rizzi, você está entendendo o que eu e o Tony estamos traduzindo de Shuddha? Yeah. Yes. Yeah. Yes, wonderful, wonderful. I'm very pleased you are listening to Dada so beautifully. Good. O Shuddha está muito feliz por Silvana estar escutando as palavras de Dada. So, Shuddhatma Bhagavan, let's take about a 5-minute break. Or, então, vamos and ter then uns 5 minutinhos de... Yeah, and then we come back. Thank you. E daí a gente já retorna. Ô, Ana. Ô, Santana. Vocês sabem se isso é uma Dadavani que ele tá traduzindo? Isso eu não sei. Isso do Antakarana, eu sei que está na Aptavani 1, né? Não, Que é o sim, parlamento. Mas esse de mas hoje eu esse... não Porque ele sei. tá traduzindo do Gujarati, né? Eu acho que isso Mas... aí é uma Dadavani, não Não, Aptavani. então, eu também imagino que seja, mas... Aninha, tu sabe? Tu que tá acompanhando sempre. É uma Dadavani. A Dadavani Mas tu 1. não sabe qual que é, né? Ele tem postado, né? Lá no começo não tem? Não. Eu acho que é de ali, ó, é, acho Ah, 9 de tem. 2024, né? Não, tem. Tem, né? Não. Ou não? Foi o Agora dia. Não, 2025. Não, aqui é não. outro. Não, não. Isso aqui foi a satsang que teve, né? 9 de Satsang. abril de 2024. Isso. Mas é de Dadavani, sim. Ah, é aquela Dadavani que ele manda para a gente, Shirley, pelo e-mail? Que a Não, a gente Dadavani. precisa. Mas ele não me mandou nenhuma Dadavani por e-mail. Não? Mandou? Mandou. Mandou. Não, ele mandou sim. Mas a Dadavani que ele mandou foi a de abril de 2024. Ah, pergunta para ele, né? Já que tem dúvida, vamos perguntar. Não. A Dadavani de 2024 não é sobre isso, é sobre orgulho e insulto. Então, vamos perguntar para ele. Mas tem outras que ele que é da. É que tem muitas Dadavanis que ele fala sobre elas no satsang que não foram traduzidas nem para o inglês ainda, Isso. né? Essa é uma delas. Essa ele vai traduzindo na hora. Não tem tradução. Ele está traduzindo do Gujarati mesmo. Obrigada.
So, yes, Shirley. So the next heading. Yes. O we próximo capítulo. Next heading is on page 61 only. É na página 61. And the heading says, see, know the unfolding film. See and know the unfolding film, the movie, you see? Película. Uh-huh. Então, o capítulo que fala, o próximo capítulo, é, o título dele é Veja e conheça o filme que está se desdobrando. In the other é como se fosse um filme de cinema, né? Uma película. Say if we're all seeing, watching a movie in Brazil, you know? Say we're all in a theater of watching a movie. And if one, yeah, go on. In the movie, the man, a man rises up angry and is about to hit a woman, you see? And it, and this is a scene in the movie, you see? And if one man in the theater stands up and says, hey, you're not supposed to hit her. I'm going to protect her, you see? If he shouts like that, you see? So what will the public, all of us, what will the public say? People who are also watching the movie say? You are crazy. That's exactly what the questioner says, that he's crazy. can I translate? Uh-huh. Okay. Então, assim, esse título, ele fala que a gente deve ver
o drama da nossa vida terrena como se fosse um filme, né, que a gente vê no cinema. Então, assim, por exemplo, você está no cinema e você vê o personagem lá, né, o homem batendo numa mulher. Então, de repente, alguém, né, que está ali vendo o filme se levanta e fala, né, tenta falar pro ator lá, né, pro personagem: para de bater nela, eu vou protegê-la. E aí, o que que o resto do pessoal vai falar dessa pessoa que está querendo interagir com esse filme? Que ele tá maluco, ele tá louco. And exactly Shirley said that he's crazy, that he's crazy. E aí foi exatamente o que eu falei, que ele tá louco, né, de querer interagir ou querer falar com o personagem que tá lá passando no filme, no cinema. No, that she says. Yes, that is exactly how it is in our world, you see. This movie of Tony, Shirley, Mirtes, Janetti, Verna is playing, you see. It continues to play. Why are you interfering, Ducko, unnecessarily? E aí o Dada, ele fala, né, que assim como acontece esse filme no cinema e que a gente só fica lá vendo o que está acontecendo, assim é exatamente o que acontece nesse mundo. Então, o que que acontece com o Tony, com o Santana, com a Shirley, com a Neide, na verdade, é como se fosse um filme de cinema. Então, a gente não deve interromper ou interceder no que está acontecendo. Yeah, we easily label that other person saying he's crazy, but in fact, any interference, we should say you're crazy. I should tell Shuda, you're crazy. You should tell Shirley, you're crazy. This movie is running. Então, assim, da mesma forma que o público ia falar, né, com essa pessoa que está querendo interferir no filme que está passando no cinema, assim também a gente deve falar com o nosso arquivo número um. E quando esse nosso arquivo número um quer interferir no que está acontecendo nas interações terrenas desse arquivo número um, a gente fala: você está maluco, arquivo número um? Vai interferir por quê? Né? Então, Shirley, você está maluca? Shuda, você está maluco de querer interferir? In fact, the one who interferes, this man who stands up in the front of the movie for a theater in the screen says, "Hey, stop it! I'm going to protect her." And then he looks back at the other people and say, "Hey, what are you guys sitting? Come on, help! Come on, help!" He thinks these people who are just sitting in the back, they're not doing anything, are fools, are stupid. You see, that is his understanding. Então, assim, de fato, né, quando alguém quer interferir em alguma interação terrena, como essa pessoa queria interferir, no filme que está passando lá, na verdade, as pessoas vão dizer, você vai dizer: para que que você quer interferir? Para, você está maluco? Então, isso, na verdade, é o entendimento delas. They are sitting, come help, you say, come help. In other words, this, see, this is, a, so the man who stood up and looks back and says, these other people who are not helping, they're stupid, they're not helping me, you see, but that is his understanding. His understanding is, that person is killing this woman, or is going to hit this woman, you see? E aí, assim como essa pessoa que está tentando ajudar a mulher lá no filme, na película do cinema, né? Ele olha para trás para o público e pergunta assim: por que que vocês estão todos sentados, né? Por que que vocês não ajudam, né, a mulher ali que tá sendo, que o cara tá machucando, tá sendo machucada? E aí é que, na verdade, ele não tem o mesmo entendimento que as pessoas que estão sentadas ali, né? Elas sabem que aquilo ali é só um filme. E ele acha que aquilo é real.
Yeah, so Dada says this is exactly how it is. It is just unwinding of movies of each one of us, you see. That is why we have said that Dada says that it is vyavasthit. It is vyavasthit. E, e essa questão é justamente o que acontece nas nossas interações terrenas, né? Tudo que ocorre, né, ocorre porque é vyavasthiti. Why do interfere, you see? Yeah, why are you interfering, you see? You know? E por que a gente deveria interferir, né? Por quê? You see, in the movie you see somebody killing each other, somebody protecting each other. In the same, this is how we see in this world too. Somebody kills and somebody protects. You see, this is how this world is, you see. But if you see, and Dada says, if you see somebody who has been killed, you see, does it create any loss to your eyes? If you just see a dead body, does your eyes sustain a loss? Does anything happen to your eyes? I didn't get what Dada said. You see a killing. You see somebody. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Does your eye sustain a loss? Is there a loss to your eyes? In other words, is there a loss to you because you just saw it? Ah, então assim como acontece nos filmes, né, do cinema, que você vê pessoas matando outras ou pessoas protegendo outras, assim acontece nas interações terrenas também. Então, Dada fala assim, quando você vê algo acontecendo nas interações terrenas, você perde os seus olhos ao ver o que está acontecendo? Do the eyes suffer a loss? And the questioner says nothing. Nothing happens to the eyes. You see, nothing happens to the eyes. You might see somebody being killed, you see. E aí a pessoa responde, não, nada acontece com os olhos. Dada Shri says, when there is a big fire, you know, there is a big fire, you know, and you're standing watching it, you know, will the eyes burn? No, the eyes don't burn. And that is the essence of this, you know, seeing never burns anything, you know, it doesn't touch you. So Dada is come taking us exactly in our own state of who we really are, you see, who we really are. E aí o Dada também pergunta, escuta, se você vê um grande incêndio, né? Os seus olhos queimam? Daí a pessoa, não, meus olhos não queimam. Então, é exatamente isso, nada toca você, porque você está exatamente no seu estado real, né? Em quem você realmente é. Look, you know, you and I have seen so many scenes in the last 1 week, you know. The whole world has seen, but, you know, like this, drones and bombs and missiles and cruise missiles being thrown from Iran to, you know, Israel and vice versa and all of this killing. We see it, you know, we see it. Doesn't touch us. Seeing does not touch anyone. You just see it. You see? E o Shuda está comentando sobre os últimos acontecimentos, né, dessa semana, sobre a questão do ataque do Irã sobre Israel, né? Então, bombas, mísseis. E, na verdade, nada acontece, nada toca a gente, porque a gente só está vendo o que está acontecendo. You see? We have discussed a lot today. These are faults, but the fault is of the parliament. You see, the fault, it is the prakritis, and then there's a karma fighting.
karma, and then there's a collective karma of the Iranians and the collective karma of the Israelis. They are fighting collective karma now. You know, people outside these two countries are not affected. You know. E como a gente falou hoje durante a satsang sobre a questão dessa questão de um karma, né, do arquivo de um arquivo estar brigando com o karma de outro arquivo, assim está acontecendo entre Israel e os outros países ali que estão em guerra. Então são karmas coletivos, né, que estão se desdobrando um contra o outro. Yes, this is like the 61st session, or the Dada is taking us higher and higher into this science of the exact liberation, you see, and this is a highly individualized liberation. It is pure grace, you see, pure grace. Soul, então, nessa. No, soul by soul, soul by soul by soul by soul. Então, na verdade, nessa nossa satsang número 62, né, as palavras dada está nos elevando cada vez mais, né, para a liberação exata, né, através da alma pura, né, através da alma, da alma, da alma. Shuddhatma Bhagwan. Shuddhatma Bhagwan. Thank you very much for being present here in the satsang of Dada, where Shirley and Tony and Shuddha are just sharing these words. Okay? Então, obrigada pela presença de todas essa noite, né, onde a gente compartilhou a satsang através do Tony, do Shuddha, da Shirley. Jai Sachidana. Jai Sachidana a todos. Jai Sachidana. Have a wonderful night. Buona noite. Tenha uma ótima noite. Boa noite. Boa noite. Jai Sachidana. Janete, Janete, Anna, Beatriz, Geraldo, FLA, everyone. Helena, Arlene, Dan. Danilo. Boa noite, Shuddha. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda, Shuddhatma Bhagwan. Yes, Nidhi, my dear. Yes, everyone. All of you. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda para todos nós. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda.